Olá pessoal, bem-vindos novamente ao nosso canal de YouTube e Instagram. Eu sou Mirko Stortini, aqui estamos no nosso laboratório da nossa sorveteria Cremeria Italiana e também na nossa escola di sorvete Progetto Gelato Italiano. Oggi temos uma convidada especial, eh? Oggi temos nossa Luciana. Eu falo Luciana, mas em português é Luciana. Luciana, eu sei, mas a gente na Itália fala Luciana, eh? Acho Luciana, mais bom. bonito. Acho mais bonito? Bom. Luciana, o Luciana, è una bloggera abbastanza famosa qui in Brasilia e ela tem un blog che si chiama Dicas Dicas de di sexta. Sesta, eh? Então, vamos a ver o que vamos hoje. Vamos fazer uma receita em quatro mãos, é? Não, são duas, gente. Na verdade é que estou cansado de trabalhar, então chamei a Luciana para fazer as coisas, é? Assim eu falo e ela trabalha, é? Brincadeira, brincadeira. Então, hoje vamos apresentar a receita de um crumble, ok? O que é um crumble? Na verdade, é? Você sabe o que é um crumble, Luciana? Sempre eu já fiz o curso com você, eu aprendi. Ah, tem segredos aí. O crumble é um biscoito, praticamente, que é de origem inglesa. É? São os ingleses que fazem uma torta de maçã com esse pedaço de crumble. E digamos que é um biscoito que si fa comunemente, sia na confeitaria, sia na sorveteria. Perché? Perché si presta depois a muitas combinações. Ademais, oggi a gente vai fazer um crumble de limão, no? Mas, na verdade, esse crumble pode ser feito de laranja, de canela, de chocolate, de muitas outras coisas. Então, oggi vamos apresentar esse crumble que, traduzido literalmente, crumble quer dizer miga, no? Perché? Perché veremos que depois esse biscoito ficará em pedacinho pequenos, é tipo miga de pão. E digamos que a particularidade dele é aquela, por exemplo, no sorvete, mesmo que estamos dentro de uma vetrine, tem umidade, tudo ele não emolece, que para a gente é muito importante. Por quê? Porque muitas vezes a gente coloca pedaço de biscoito, fica mole, depois o cliente encontra esse pedaço mole na bocca, quando è un crumble invece tem essa particolarità. Também può essere usato come un recheio di tortas, per esempio, para dar. Eu gosto di colocar nas tortas para dar aquela crocantez, no? A crocância, crocância. Mas aí eu vou. Então, vamos apresentar os ingredientes. Como sempre, a gente gosta di fare algo simples, no? Sabe que a gente não usa produtos industriais, é, são, esses também são produtos industriais, mas digamos insumos industriais, coisas já prontas. Então, o crumble é uma preparação muito fácil, é uma receita fácil. Por quê? Porque são quatro ingredientes barra cinco, porque pouco de sal, é. Então, aqui temos farinha, é, farinha de trigo sem fermento, farinha normal, essa para fazer doces e tal, 415 gramas. Depois temos manteiga pomada. Sabe o que quer dizer pomada? Por que se fala pomada? Manteiga Não pomada. sei o que é. É um jeito de dizer, na verdade. É uma forma de falar, praticamente, que ela tem que ficar parecida a uma pomada, não? A pomada é meio, não é nem muito líquida, nem sólida. Por quê? Porque veremos que depois, no momento de misturar tudo, é importante que ele seja meio mole. Agora, acontece muitas vezes que na correria esquecemos, não? Cortamos, tem que ser em pedacinho, é? E às vezes esquecemos, não? O último pegamos e quebramos. Aí é só colocar 15 segundos no micro-ondas que ele pega aquela pomada. Tá vendo? Isso é pomada, tá vendo como é mole? Não é Sim, duro. em temperatura ambiente normal, né? Quando fica em temperatura ambiente, ela fica mais mole. Sim, um Você pouquinho deixa mais bem mole, um pouquinho, sim, isso. claro, ela é molece ainda mais, ok? Mas mais ou menos essa é a consistência que a gente precisa, ou seja, essa manteiga pomada. Manteiga 290 gramas cortada em pedaço, pedaço meio grande, ok? Depois, açúcar.
Pode ser açúcar assim, cristal, demerara, se queremos, digamos, usar um açúcar menos refinado, que você sabe o que eu penso sobre esses açúcares refinados ou não refinados. Ademais, antigamente, refinado era uma palavra... positivo. Claro, hoje em dia, refinado... Parece che stiamo comendo algo che passò, non so, per oggi, ok? Ma può essere açúcar normale, açúcar cristal. 290 grammi, anche. Poi vamos a colocare un pinguinho di sal, 3 grammi per chilo. Gente, la ricetta è sempre per un chilo, come sempre falamo. Poi sono voi che moltiplica per 2 o per 0,5, se vuole fare meglio chilo, 2 chilo, eccetera. Sempre un chilo. 3 grammi di sal, perché ha sal? Non lembro. Perché gli italiani collocano sal in... No. A sal, dà aquele chan, quando a gente come, aquele comenzo salgadinho che poi svira doce. Então dà esse pequeno contraste che nos doce fica molto bene. E por último, ovviamente, essendo un crumble di limão, casca di limão ralladas. Aí depende do tamanho do limão. Eu peguei um limão Taichi, pode ser um limão siciliano, sem problema. Dependendo do tamanho, de 3 a 4 cascas raladas por quilo de azeite. Ok? Então, agora, apresentado os nossos ingredientes, passamos à fase da lavoração, da produção. Muito bem, pessoal. Já apresentamos os nossos ingredientes, agora... Come ho fatto no comenzo, lasciamo lavorare la nostra amica Luciana. Ok? Então, vamos lá, Luciana. È facile. È molto facile. È una delle preparazioni più facili che tem na confeitaria. Joga tutti gli ingredienti dentro do bol da planetaria. Sì. Assim. Tem alguma preferência? De... olha, primeiro a parte in pó, no? Por exemplo, primeiro a farinha. Vamos lá. Depois, açúcar. Manteiga, ok, e por último nosso o sal que já tinha esquecido, nosso amigo sal, faz assim uma isso. E por último a nossa casca de limão. Ok, come potete vedere, gente, è molto facile, nada di particolare, nada di complicato. Una misturadina rapido, perché poi useremo una planetaria. Gente, questa preparazione, na verdade, può essere até feita a mão. Io, bastanti vezes, quando non c'era planetaria, no? Fazevo che pegavo gli ingredienti, cominciava a mão, a impastare, praticamente. Ovviamente, colocavamo un par di luvas, no? Pasta in pasta in pasta, al final sai uguale. Diciamo, oggi abbiamo una planetaria con esse braccio, che acho, in italiano si chiama foglia, non so in portoghese, ma... Non so anche, ma può essere che sia il mesmo nome. Chiamiamo di foglia, pronto. Ok, misturato. Agora, è solo buttare na planetaria. Espera che ci aiuto. Andiamo, tengo che incasciare. Ok. Vamos lá. E velocidade mínima. Pronto. Aí. Ó. Oh, é lógico que agora isso vai demorar uns 5 minutinhos. Ademais, é 1 quilo, não é pouca coisa. Então vai demorar uns 5 minutinhos. Ele vai se impastando até se criar. Veremos uma massa, que depois colocaremos no forno. Ok? Gente, nos vemos daqui a pouco quando a massa estará pronta. Bom. Passaram o quê? 2, 3 minutos, 4, que a gente estava falando e perdeu o tempo, Mas acho que mais ou menos uns 4, 5 minutos, De qualquer jeito, gente, ó, ele ficará, tá vendo? É tipo uma miga de pão, Como uma miga de pão, na verdade, porque por isso chama crumble, não? E na verdade também, uma vez que ele passa pelo forno, também ficará mais ou menos dessa forma. Bom, agora, molto facile, ovviamente a gente pegou duas bandejas, perché agora vamos colocar no forno,
170 graus di 10 a 12 minuti, mais ou menos, isso dependerà do forno, dipende da bastante coisa. Peguei duas telhas, por quê? Porque muita quantidade o forno da gente é pequeno. Então, agora, o que temos que fazer? Vamos pegar ele e vamos distribuindo em cima. Obviamente, gente, vamos colocar um papel manteiga. A gente tem esses papéis de silicone, mas... ripeto, potremmo, normalmente si colloca papel manteiga, vamo lasciando così ben sbagliato, si crea munch, ok? Sbagliadinho, ok, diciamo che questa quantità sta buona. Ripeto, poi la gente fez esse crumble de limão, mas na verdade pode ser feito, no, de muitas formas. Por exemplo, a mesma receita, essa mesma idêntica receita, você tira a casca de limão, obviamente, coloca 3 gramas de canela em 1 quilo, vai fazer um crumble de canela. Tirando tudo, por exemplo, se colocar canela, se colocar limão, vira um crumble normal, não, sem nada. Podemos, por exemplo, podemos fazer crumble de pistache com fruto seco. Di pistache, di amendoa, di avellà. Ripeto, adesso, perlomeno a gente usa abbastanza per creare combinazioni, poi, no? Legal con sorvecci, con un pedazzo duro, pedazzo sorvecci, con queste cose scroccanti dentro e tal. Ok, pessoal, agora ripeto, vamos colocar dentro do forno, nos vemo da qui a poco quando sarà pronto e vamos ver come ele ficará. Então, Luciana, já passamos pelo forno, repito, aqueles 12, 13 minutos a 170 graus. Sacou meio douradinha, que não tem, temos que ter cuidado, não tem que queimar. Agora, é claro, quando ele sai do forno, gente, quando ele sai do forno é mole. Então, não dá para fazer isso, por exemplo. Por quê? Porque temos que esperar que esfria, Então, temos que deixar ele esfriar. Depois que facciamo? Podemos o colocar dentro di un processador, no? Colocamos dentro di un processador para fazer pedaço pequeno, ou até com a mão. Essa é a característica do crumble, no? Que ele, tá vendo? Ele quebra fácil com a mão e fica tipo essas migas de pão. Repito, por isso se chama crumble. Demais, o cheiro que ele deu, o cheiro che dà, questo também è marketing, gente, o cheiro aí na nostra sorvetteria, na nostra confitaria, esse cheiro di limão, di biscoito e tudo. E vamos experimentar? Vamos. Bora, vamos experimentar o nosso crumble, ben croccante, perfeito, una delícia. Uma delícia, maravilhoso. Muito bom. Tanto a crocância quanto o saborzinho do limão tá perfeito. Muito bem, muito bem. Repito, podemos usar ele depois em várias preparações, seja sorvete que confeitaria. Bom, digamos que o vídeo de hoje acaba aqui. Muito obrigado. Obrigada a vocês pelo convite, fiquei bem feliz. Muito bem, obrigado por ter participado da nossa, do nosso vídeo. Gente, não esqueçam de se inscrever aqui embaixo no nosso canal de YouTube, que vamos colocando sempre mais receita e mais dicas. Esperamos vocês também no nosso canal de Instagram, página Facebook. Para quem quer olhar nosso site da escola da Progetto Gelato Italiano, www.progettogelatoitaliano.com.br. Até a próxima. Tchau.